O meu nome é Jacinto Paixão, conhecido ex-árbitro. O que eu vou dizer a seguir destina-se a ficar gravado para a posteridade caso me aconteça alguma coisa, a mim ou à minha família. Eu fico Moreirense, empate, a uma bola, no dia 29 de fevereiro de 2004. O Porto entrou em contato comigo para influenciar o resultado do jogo. O Porto Estrela da Amadora, na época 2003-2004, é verdade que o Porto nos ofereceu raparigas, como era habitual fazer, tal como aconteceu no jogo Porto Académica 2002-2003. Naquela noite após o jogo, Porto Estrela da Amadora, juntámos eu e meus assistentes, com o Reinaldo Teles, António Garrido e o Ário Paulo Silva e seus assistentes. Eu fui o único prejudicado, porque todos me amavam, mas eu é que fiquei prejudicado para sempre. É verdade que o Porto me pagou uma viagem através da agência Cosmos, em 1998, para eu ir a Marrocos com os meus assistentes e o árbitro João Rosa Peniche.